galera, Dolglas Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu venho trazer aqui para vocês, mano, um bug para poder mandar os zumbis, né? Os zumbis irem embora aqui desse mapa, beleza? Então se você já gostou, já deixa o likezão aí, né? Se já gostou da ideia, já deixa o likezão para fortalecer. Você vai precisar aqui da moto, né, galera? E de preferência ter montado já aquela parte da ponte, tá? Você vai tirar todo o combustível ali da moto, tá? E a gente vai liberar esse caminho aqui agora, tá, galera? Deixa eu colocar a habilidade aqui pra correr. Vamos fazer a eliminação dessa zumbizada aqui primeiro, tá, galera? Eliminação não, a gente só vai fazer um salvamento. Vamos abrir aquela porta ali, ó. Deixa eu limpar ele. Ó, tem um bugzinho aqui ainda funciona, tá, galera? Traz eles pra cá. É que ele ainda funciona, só que aí só você ficar intercalando, tá vendo que eles não se acertam? Aí quando ele entrar aqui, você... Ah, de boa, né? Beleza? Agora vamos descer aqui, galera. Deixa eu abrir essa caixa aqui. Vai ver se tem um vídeo interessante, né, velho? Não tem nada de interessante, não. Isso aqui é modificação de arma, né, mano? Beleza? Vamos descer aqui. Tá, esse primeiro zumbi aqui é bom de matar ele. Deixa eu aproveitar que a gente tá aqui também. Depois a gente pega essas caixas, tá? Vai ficar livre aqui pra gente poder tá pegando, tá, galera? Esse aqui eu vou matar ele, tá? Pra não atrapalhar a gente. E aqui que agora tá o segredinho, tá, velho? Deixa eu comer um feijãozinho. Ó, comer um feijãozinho aqui. Aqui que agora tá o segredo. A gente vai correr aqui, galera, tá? Ó, vai ativar isso aqui, tá? Ó lá, abriu a porta, né, galera? Vamos lá pra fora lá agora, tá? Não abre aquele... Não faça a eliminação daquele bonitinho manso ali, não, tá? Beleza? Vamos fazer... Pronto, a gente já abriu aquela porta ali, tá? Agora vamos fazer um autosave aqui agora, ó. Prontinho, galera. Entramos aqui, tá? O que a gente vai fazer agora? Vamos posicionar a moto aqui nessa parte, ó, tá? A gente vai soltar ela. Tem que tomar cuidado, galera. Vamos fazer primeiro esses zumbis aqui. Eles zumbis irem embora, tá? Aí você pode estar vendo aí a melhor estratégia pra você, tá? Você vai colocar a moto aqui. Até onde ela consiga estar soltando a moto, tá? Deixa eu ver aqui. Tá solto, tá? Agora vamos lá, galera, pra gente poder estar chamando a zumbizada pra cá, beleza? É isso mesmo, a gente vai chamar aquela zumbizada. Vamos por aqui mesmo, que a porta ela já tá aberta, tá? Ó, já viu a gente, coloca a habilidade pra corrida, os outros estão vindo atrás também, tá, galera? Poderia ter vindo ali pelo canto, tá? Mas não tem problema não, eles ficaram pra trás, são lentos, tá? Esses aí são lentos, né? Os outros lá não. Ó, a gente vai pegar a moto aqui, galera, e vai colocar ela pra cá, ó. Eles vão empurrar. Ó lá, você para o canto, galera. Eita, nós, fica colocando a moto pra trás, ó. Vai chegar um momento que eles vão embora do mapa. Ó lá, ó, foi embora. Ó lá, um voltou ainda, falou, pera, vou tentar de novo. Não, não deu certo, não. Ai, que engraçado. Fica assim, tá, galera? Beleza? Ó lá, foi embora. Vamos ver se ele vai desistir, tá, galera? Ó lá, ó. Ó o montineiro vindo lá, galera. Ó o montineiro vindo lá, beleza? O montineiro vindo, tadinho dele. Caramba, não vai embora não. Deixa eu dar um toque, uma acelerada pra ver se ele vai, né? Olha lá, dá uma acelerada aí pra ver se tu vai embora. Parou, galera. Esse daí tá difícil, tá? Ai, ai, vamos ver se o motineiro desiste. Olha lá, o motineiro tá desistindo, ó. Beleza? Até ele ir embora, tá, galera? Vai posicionando a moto aí e tudo mais. Aí uma hora ele desiste e vai embora, tá, ok? Deixei parado aí, ó. Acertar ele não vai te acertar não, beleza? Vamos ver se a gente consegue fazer ele assim. Ó, já foi embora, tá ok? Agora falta o motineiro, tá? Ele vai tentar posicionar, pegar a moto ali, então ele vai desistir. Ai, caraca, que engraçado. Beleza? Vai, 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 filho. Já tá bom, já a tentativa. Você não vai conseguir passar por aqui, né, galera? Ó lá, foi embora. Opa, deixa eu tentar colocar ela mais pra trás. Ó, tô colocando a moto pra trás, tá? Beleza? Vamos esperar ele, esse bonitinho, ir embora. Eita, dois. Vamos, filho, deixa eu ficar parado pra ver se ele vai. Tá indo embora, tá, galera? Fiquei parado, foi embora. Tá? Olha aí, ó. Sucesso, já era. Esse não volta mais, tá, galera? Esses zumbis aqui já era. Agora a gente vai lá. Deixa eu colocar... Carambolas. É que é treta pra soltar essa moto aqui no cantinho, tá, galera? Ó, soltou aqui. Agora a gente vai lá e vamos pegar os recursos. Os outros zumbis também funcionam, tá, galera? Porém é um pouco complicado, tá? Os outros ali já tem muitos zumbis. Se eles te acertar aí vai ser pancada, tá ok, ó? Mas então a gente consegue pegar os recursos aqui agora tranquilamente, né? Beleza? Esse daqui dá pra gente ficar colando pasta várias vezes, né? Pra pegar esse aqui também, ó. Filtro, entre outras coisas. Beleza, agora vamos chamar a... essa zumbizada ali, galera. O que, que eu vou fazer aqui agora, ó? Vou chamar essa zumbizada aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo, tá? Eu vou chamar ela pra cá. Tá, vamos entrar ali. Por isso que eu falei pra abrir aquela portinha, né? Vamos entrar por aqui. Beleza? Ó, os parasitas já vieram ali, tá, galera? Ó, os estão ali. Agora vamos fazer aquele caminho todo. Vamos ver se vai dar tempo. Deixa eu ver se eles conseguem me ver aqui, galera. Não consegue não, tá? Se tivesse um cantinho aqui que eles conseguissem vir, né? Ia ajudar bastante. Mas não, olha os parasitas ali, ó. Ai, que da hora, tá? Que da hora. Beleza, agora vamos lá. Vamos correr por aqui. Beleza, beleza, beleza. Vamos até essa outra ponte aqui, tá, galera? Por isso que a gente fez essa abertura aqui. Vamos ver se a gente vai ser rápido o suficiente. Acredito que vai ser meio complicado isso aqui. Vamos usar a habilidade de corrida, tá, galera? Eita, boy. Ó, já veio uma... Ah, me trancou, velho. Não acredito, galera, me trancou. Ó lá, a zumbizada vindo toda aqui, ó. Vamos trazer eles pra cá. É que esses aqui são embaçados, tá, galera? Deixa eu subir aqui essa escada de novo. Beleza, vamos subir aqui. Aí, subiu. Beleza? Vamos voltar por, lá por cima, lá, tá, galera? Lá pelo outro canto aqui, ó. Beleza? Vamos por aí. Vamos descer aqui agora. Ó, vamos esperar eles virem até aqui, tá? Deixa essa vida aqui. Igual aqui, você não precisa. Vamos esperar os bonitinhos. Ai, caramba, chamei a atenção dos outros ali também. Você é muito esperto, tá? Beleza, galera? Ó, eles já estão vindo aí, tá? Beleza? Já chegaram. Todo mundo subir. Eita, pega, subir, galera. Só que aqueles zumbis pequenininhos ali que estavam ali vão me atrapalhar, né, velho? Beleza? Vamos ver se eles vão atrapalhar. Espero que não, tá, galera? Vamos descer aqui. Eita, enchei a vida sem querer. Vamos lá na corrida, que agora ficou mais longe pra eles, tá, galera? Ó, aqueles ali que a gente chamou por último, tomar cuidado pra não chamar eles não, tá? Beleza? Agora vamos lá na moto lá. Tomara que eles não me acertem, tá, galera? Beleza? Ó, a gente vem aqui e já posiciona a moto pra cá, galera. Ó, beleza? Ó lá, eles não estão acertando. Tem que tomar... Eita, nós! Ah! Vamos de novo, galera. Nossa, mano, vamos de novo. Os caras me mandam ter que acelerar pra ter que colocar a moto pra trás, tá, galera? Nossa, mano. Os caras me jogam pra fora do mapa, mano. Tá, verifica se não tem nenhum sentadinho ali, né, galera? Caraca, mano, a zumbizada me... Essa foi insana, tá vendo? Beleza? Tá, então aquela parte lá é mais fácil nessa parte aqui da frente, chamar eles por ali, né? Ó, vamos lá de novo, tá, galera? Caraca, essa foi insana, tá? Só toma cuidado pra não chamar a atenção daqueles zumbis, aqueles dois ali. Eu mosquei de ter chamado eles. Vamos lá de novo? Tem que tomar cuidado que eles podem te matar, tá? Vocês viram ali, mano, o barato é louco. Agora vamos lá. Eu não vou deixar pra utilizar essa habilidade de corrida ali na hora que a gente for lá pra cima, tá vendo? Ó, a gente vem aqui, chama eles, tá? Só que precisa pelo menos de um kit aqui, tá, galera? Ó, eles tiram muita vida. Beleza? Ó, os parasitas estão ali esperando a gente. Eita, já subimos por aqui, né, galera? Sucesso! Agora vamos descer, tá? Beleza, já matei o vizinho que tá aqui. Seria bom se eles vissem a gente, tá? Eu vou chamar eles pra cá, galera, pra este cantinho aqui, ó. Tá? Beleza? Ó, vamos chamar eles pra cá, que aí demora mais pra eles chegarem até lá na moto, beleza? Ó, deixa eu encher aqui a vida de novo. Eles vão acertar bastante ali, né, galera? Olha lá, eles vão vir correndo aqui, ó. A gente espera. Aí, já estão chegando, tá? Ó, subiu. Beleza, galera? Ficaram travados ali. Agora a gente vai fazer aquela caminhada, né, ó, de volta. Que até ele chegar lá, a gente já tá na moto posicionada, né, galera? Olha aí, ó. Eita, nós. Coloca a habilidade de corrida se tiver, pra ser mais rápido. Beleza? Eles são rápidos, mas a gente mais, né, galera? Olha lá. Eles estão lá ainda, não chegaram aqui. Se você tiver uma roupa da SWAT, ou pelo menos uma bota da SWAT, ela vai correr mais rápido, né, galera? A gente vai já posiciona a moto aqui, ó. Beleza? Ó, eles vão acertar a gente. Fica colocando a moto pra trás, ó. Beleza? Ó, já era. Já era, galera. Eles não estão nem vendo mais a gente, ó. Já foram tudo embora. Foram tudo embora. Tem esses aqui que eles estão teimando. Não sei porque eles estão aqui. Vai, filho. Sai daí. Olha lá. Não, não, não. De novo. legal, galera. Que legal, que legal. Esse bug aqui ele é sensacional, tá, mano? Beleza, eu não consegui. É que mandaram também no grupo aí, tá, galera? É, esse bug aí eu não sei quem foi que descobriu, né? Já tá utilizando. Tem um canal aqui, galera. Ó, eu acho que é um canal que mandaram um vídeo aí. Canal é simples. Acho que é simples. Só que ele não é BR, não, eu acho, tá? Beleza? Qualquer coisa eu deixo o link aí, eu não sei quem foi, né? Qualquer coisa eu deixo o link do canal dele, tá ok? Porque vários youtubers já gravaram isso aí lá na gringa, tá? Inclusive acabaram divulgando alguns dos bugs secretos aí, tá, galera? Espero que não corrijam. Alguns não lançaram, tá? Beleza? Porém esse daqui tomara que eles não tirem essa árvore, né? Tem um bug secreto que eles tirem essa árvore aí, tá, galera? Beleza? Então vocês se ligaram como é que funciona? Agora usa a sua imaginação, beleza? Aqueles zumbis da Gênesis, esses zumbis aqui, eu tava utilizando pra matar esses, pra mandar esses zumbis embora. Os outros nem tava usando não, mas agora eu vou utilizar aí todos os zumbis aí. Aí você não mata nenhum, não precisa matar nenhum zumbi, né, galera? Fazendo essa estratégia aí, tá? Tem só, ó, o carinha ele ficou ali. Os outros também a gente pode fazer... Ah, deixa eu matar esse daqui. Ele foi o fujão, né? Os outros também é a mesma coisa, tá, galera? Só que esses aqui eles já são... Ó, a gente vai chamar eles aqui, ó, marinheiro, né? Ó, usa habilidade aqui de corrida, tá? Só que esses aqui eu acho que eles são bem mais lentos, tá? Aqueles outros ali, os asquerosos, que tem que fazer essa manobra toda, tá, galera? Os asquerosos ali, eles são bem muito rápidos. E vem um monte de zumbi de uma vez ali. Deixa eu ver se esse daqui já dá pra gente poder estar utilizando. Eles vêm por ali, galera. Ó, ele tem que ser rápido. Já posiciona a moto pra cá que eles vão empurrar a moto, ó. Tá vendo, ó? Aí já era, galera. Vamos ver se eles vão embora. Deixa a moto paradinha aí. Não vou nem mexer, não. Vamos ver se eles vão embora. Ó, já foi um, tá? Eles vão tudo embora. Ó, o marinheiro, tá, galera? Vamos ver se eles vão acertar a gente. Toma cuidado pra eles não te acertar também, tá? Pode ser que aconteça. Vamos ver aí, ó, galera. Ó, já foi embora mais um. Ai, que legal, cara. Beleza? Olha lá, já foi embora mais um. Só esperar os zumbis embora. Só que com o mineiro não dá pra você fazer isso daqui. Nem com o... Isso aqui é pra matar esses zumbis aqui, né, galera? Esses zumbis aqui... até mandaram pra mim esse bug já faz tempo, já. Faz mais de uma semana que mandaram pra mim. Infelizmente eu não lembro quem foi, tá, galera? Beleza? Mandaram aí, falou, oh, mano, ó, tal. Eu falei, ah, cara, vai ter um bug secreto ali, né, tal... Mas pra não matar esses zumbis aqui, vale a pena, tá? Agora no açougueiro e no mineiro, galera, você não vai querer que ele vá embora, né? Você vai querer os itens dele, né? Beleza? Aí você utiliza dessa zumbizada aqui, tá ok? A gente fez ali, tem os parasitas, deixa eu matar logo esses parasitas aqui, sabe, galera? Porque tem um bug pra poder tá travando, ó, os parasitas ali, será que eles vão junto com os outros? Ó, os parasitas aqui. Matar logo esses parasitas aqui. Beleza? Então é isso, tá, galera? Espero que você tenha curtido o pra matar mineiro e açougueiro. Tem um bug secreto que não foi divulgado e espero que permaneça dessa forma, tá, galera? Acho que estão respeitando, acredito eu. Beleza? Entra nos grupos aí, pede o link pra você poder estar matando o mineiro e o açougueiro. E tem bug também pra trocar. Eu vou até atualizar esse bug aí. Eu vou aproveitar que eu já matei esses zumbis aqui. Eu vou atualizar esse vídeo de como mudar, tá? Pois o vídeo, além de... Ele não pegou muitas visualizações porque eu sei o motivo. Primeiro que ele já faz um tempo e a galera também tá pensando que ele não funciona mais, né? Pois um monte de bug aí relacionado a açougueira aí, eles foram removidos. Beleza? Então, galera, considere deixar o likezão. Não vai embora com o like não, tá, mano? Deixa o likezão aí, mano. Beleza? Deixa seu comentário também, bem legal aí pra fortalecer no vídeo, tá bom? Um grande abraço e fui! Valeu! Sucesso!